Bom dia, mais um sábado aqui, mais um sábado na sua companhia e sempre por você. E hoje o programa está super legal com algumas novidades. Por exemplo, na nossa atividade física, hoje você vai conhecer a aula de CrossFit. Você conhece? Sabe como funciona essa aula? Então, é daqui a pouquinho. Teremos também a participação especial da Elissandra, fisioterapeuta, que vai falar sobre o método 5S. É um método que está revolucionando, é um método de emagrecimento rápido e totalmente saudável. As pessoas estão perdendo aí 8, 10, 12 quilos no mês. Como será esse método, né? Vale a pena acompanhar. No nosso quadro Receita Saudável, olha só, mamães, chamem os seus filhos, porque esse quadro de sábado, o seu filho, a sua filha pode fazer essa receita. É uma receitinha super fácil, saborosa, é cookies de banana. Dá só uma olhadinha, a molecada na cozinha. Viu só? Chama a molecada pra fazer, porque quando eles participam da receita, quando eles ajudam, com certeza eles vão comer muito mais. E hoje, no quadro Tirando as Suas Dúvidas, nós teremos a participação especial do Dr. Luiz Gustavo. E ele vai falar pra gente sobre o mês julho, julho verde. Você já ouviu falar esse tema? Por que julho verde? Hã? É daqui a pouquinho. Estamos no ar com mais um programa por você. Nós vamos iniciar o programa hoje falando sobre o método 5S, que é um método de emagrecimento de uma forma saudável e rápida. Está aqui ao meu lado a fisioterapeuta Elissandra e a Janaína. Bom dia, meninas. Bom dia, Maíta. Obrigada por vocês estarem aqui, tá? Elissandra, explica pra gente, tá? Eu já ouvi falar bastante desse método 5S, mas eu não sei como que é. Como funciona? O que é o método 5S? Então, o método 5S, ele é um método de emagrecimento rápido, saudável e sustentável. Ele foi criado e patenteado pela fisioterapeuta Edivana Poltronieri. Há quanto tempo esse método está? Ele foi patenteado há um ano, mas ele é fruto de 14 anos de pesquisa na área da obesidade, tá? E experiência profissional na área de estética. E hoje está sendo, assim, um método revolucionário. Todo mundo consegue perder peso? Todo mundo chega no seu objetivo com esse método? Geralmente sim. É passada por uma avaliação, né, o cliente. Aí a gente vai fazer um exame de bioimpedância. Aí nesse exame a gente vai ver o IMC, que é muito importante, porque é através do IMC que a gente vai ter uma meta de perda mensal, tá? Geralmente IMC 30, que vai alcançar 10, 15 quilos. Isso é feito uma avaliação. A gente vê massa gorda, massa magra, água corporal, taxa de metabolismo basal, e isso é feito também durante o método semanalmente. Janaína, me diz uma coisa, você já havia antes tentado outros tipos de regime, de dieta? Sim. E não tinha conseguido? Não tive resultado, já fui nutricionistas, vários outros tipos de emagrecimento, já tentei de tudo. Dietas da moda, tudo? Da moda, tudo. E, graças a Deus, o método foi o que deu resultado pra mim. Bom, você consegue resumir pra quem está nos assistindo, o diferencial desse método? O que fez com que você conseguisse chegar ao seu objetivo? Olha, força e foco, determinação. Tem que ter determinação, porque era o que eu queria mesmo, era emagrecer. E eu fui com determinação, fiz certinho. O autoestima hoje é outra coisa. Então, eu tô assim, realizada. E assim, nesses 45 dias, 45 você perdeu 16 quilos, 16 quilos, né? Você se sentiu bem, saudável, disposta? Muito bem, disposta, saudável. Não passei fome, que todo mundo fala que o regime você passa fome. Não passa fome. Não dá pra falar qual é o segredo do método 5S, não dá, né? As pessoas têm que procurar e saber como é que funciona. Isso, mas assim, são 5 técnicas associadas, tá? Por isso que o nome é método 5S, de 5 segredos. E o maior segredo... Se é um segredo, você não vai revelar, né? O maior segredo é você realmente querer emagrecer e ter determinação. Porque o restante a gente consegue. Bom, mais uma vez eu gostaria de agradecer vocês aqui, tá? E assim, parabéns, Janaína, por essa determinação. Parabéns pra você, Elissandra, que abraçou, né, esse método, né? E tá podendo
levar para as pessoas essa satisfação, que é o que ela disse, né? A autoestima melhorou muito. Então eu gostaria de agradecer a participação de vocês, ok? Muito obrigada, mãe. Nós vamos para um breve intervalo e no próximo bloco, gente, chama a molecada aí, porque nós teremos o nosso quadro Receita Saudável e as crianças é que vão fazer essa receitinha. Dá só uma olhadinha, mas eu volto já. Estamos de volta e agora você vai para aquele quadro Receita Saudável. E olha só, chama seu filho, sua filha aí para a sala, porque essa receitinha eles podem ajudar a fazer, porque é super fácil e super saborosa, ok? E olha, se você perdeu alguma receita, se você quer rever alguma entrevista, matéria, está tudo à sua disposição no portal do SBT Interior. Acesse o portal, ok? sbtinterior.com. E não se esqueça, você curta a página do programa Por Você. Se você tiver dúvidas, é só mandar um e-mail pra gente. Você tem várias maneiras de entrar em contato conosco, ok? O e-mail também tá aí no seu vídeo, mktporvocê@terra.com.br. Nós estamos aqui para tirar todas as suas dúvidas. Agora, a gente vai pro quadro Receita Saudável, que é uma receita de um cookies de banana com aveia. Não, confira. Bom, o nosso quadro Receita hoje está super colorido, né? Bom dia, Paula. Bom dia. Bom dia, molecada. Bom dia. Ninguém ensaiou nada, né? Então, e você trouxe uma receita pensando na volta às aulas, uma receitinha para molecada levar na lancheira, é isso? Isso. Bom, é um cookies bem fácil de fazer. Na verdade, é o cookies mais fácil do mundo. Fácil. Tá? Bom, pelo que eu tô vendo, são eles que vão preparar? Eles que vão preparar. Ah, então e vocês sabem fazer? Quero ver. Vamos lá, como é que faz, então. Então, assim, eu vou colocar pra eles. É uma banana, que pode ser a banana nanica, ou a banana maçã, tanto faz, a banana prata. Aqui eu trouxe a banana prata. E vocês vão amassar. Eles vão amassar com um garfo mesmo, tá? Olha só! Agora a mamãe em casa vai ajudar a colocar uma colher de sopa de mel. E eles vão continuar amassando. Tá mais do que amassada essa banana, super amassada, né, ó, a banana com o mel. Agora a gente vai acrescentar a aveia pra dar a liga do nosso cookie. Tudo isso de aveia pra cada... Tudo isso, né? São equivalentes a 4 colheres de sopa. 4 colheres pra uma banana? Isso, ó, então vamos jogar... E vamos continuar amassando. A mamãe em casa untou a assadeira. Agora eles vão montar esse cookies na assadeira e nós vamos colocar num forno pré-aquecido em torno de 10 a 12 minutos no máximo. O forno já tá ligado. É. Bom, agora que já colocaram lá, nós vai pro forno. Levar pro forno. Vamos lá. Vamos lá? Vamos ver, vamos ver? Muito gostoso, né? Você viu? E extremamente saudável. Vamos pensar aqui nos adultos também, né? Sim. Dá pra falar em calorias, pode, né? Tranquilo, pra quem rico tá com uma fibra, dieta. Pra ajudar no controle do colesterol. Viu, gente? Eu vou fazer uma lancheirinha pra mim também. Pra função intestinal, quem tem um intestino preguiçoso, é uma excelente fonte de fibras que contribui. Então é um lanchinho super saudável, não tem açúcar, é só o açúcar do mel. E ele é docinho, ele é docinho. A banana, mais com o melzinho. Mel. Bom, então para você que precisa aí fazer um controle do colesterol, a semana que vem vai ter um suco específico, ok? Ana Paula, obrigada, hein? Obrigada. Vamos comer, gente. Viu só, gente, como é fácil de fazer e gostoso. A molecada se divertiu, isso é importante, ok? Eles participam disso. Dessa forma, não tem como eles não comerem, não se alimentarem corretamente. Nós vamos para um breve intervalo e olha o que te aguarda no próximo bloco. Atividade física. Conhece CrossFit? Dá só uma olhadinha. Volta e agora você terá uma aula com o professor Lucas Natalini sobre CrossFit. Se você não conhece, vai saber como funciona essa aula, os benefícios. Aproveita, já pula da cama, já começa a se exercitar, ok? Vamos lá? Bom dia, professor! Atividade física. Oferecimento
Capézio, a favorita do mundo. O CrossFit surgiu na década de 1980 nos Estados Unidos, pelo criador Greg Lesman. E desde então ele vem ganhando muito espaço no meio fitness, né? Tanto no mundo, principalmente no Brasil, que é o país onde mais cresce o esporte. O CrossFit ele visa melhorar as 10 capacidades físicas que o ser humano possui. Ele nada mais é do que uma junção de vários tipos de modalidade. Então a gente tem dentro do CrossFit o levantamento de peso olímpico, a ginástica olímpica, o atletismo, a própria musculação, o treino funcional, entendeu? Então quanto maior for a cadeia de esportes dentro do CrossFit, mais torna o esporte variado, que é justamente o que prega. Então o CrossFit ele é movimentos funcional constantemente variados e alta intensidade. Qualquer tipo de pessoa pode fazer. Durante a matéria vocês vão estar vendo o pessoal treinando e vocês vão reparar vários tipos de cargas, vários tipos de movimentos. Então cada um consegue ir dentro do que consegue fazer. Então eu consigo trabalhar desde uma pessoa que é iniciante, que é sedentária, a uma pessoa que é mais avançada, que já é um atleta. Então dentro do mesmo treino eles conseguem atingir o mesmo objetivo. Então o CrossFit não tem restrição. O que nós temos são adaptações. A parte estética é muito mais rápido o ganho do que outros esportes pelo fato da alta intensidade, da gente não ter rotina. Então todo dia é um estímulo diferente no corpo do aluno. Então todo dia nós montamos um protocolo diferente de treinamento. E a alta intensidade ela causa uma queima de calorias muito maior do que um treino linear. Então, para dar um exemplo, o pico da intensidade que você tem num treino às vezes de 15 minutos ele é maior do que um treino que você faz de uma hora e meia, uma hora dentro de uma academia. Então, esse pico de intensidade faz você entrar no sistema EPOC, que é o consumo de oxigênio após o exercício. Então, você fez aquele treino de 15 minutos durante a manhã, o seu corpo ainda fica durante aquela taxa de alta intensidade durante o dia todo. Então, você está o dia todo, mesmo fora da sua área de treinamento, no seu serviço, na escola, tal, você ainda está queimando calorias. Então, isso que é o grande diferencial do nosso treinamento. Obrigada, Lucas. Bom, agora eu quero falar com você sobre o mês de julho. Julho verde. Você sabe o que significa? Por que julho verde? Outubro rosa. Bom, outubro rosa é a campanha de prevenção de combate ao câncer de mama. Novembro azul, prevenção ao câncer de próstata. E julho verde? Será que o pessoal sabe o que é? O que significa? Campanha é essa, Julho Verde? Sabe o que é Outubro Rosa? É sobre o câncer de mama. E o Novembro Azul? Sobre o câncer de próstata. Isso, e o Julho Verde? Não faço ideia. Julho Verde, não. Você sabe o que é Outubro Rosa? Sim, sei, é do câncer de mama. E o Novembro Azul? Não sei. E o Julho Verde? Muito menos. Julho Verde, não sei. Pois é, a maioria das pessoas não sabem, não conhecem, desconhecem, né, esse tema Julho Verde. O Dr. Luiz Gustavo, cirurgião de cabeça e pescoço, vai falar um pouquinho pra gente sobre esse tema, sobre o mês julho e esse nome Julho Verde. Bom dia, Dr. Luiz Gustavo. Tirando suas dúvidas, oferecimento Raal Odontologia Estética. Faz seu sorriso mais feliz. O câncer de cabeça e pescoço tem no mês de julho uma data especial. É o mês em que a gente e a nossa sociedade escolheu como mês de prevenção nacional contra o câncer de cabeça e pescoço. Essa data foi uma data que nasceu a partir do Congresso Mundial, que foi realizado há 2 anos. Então, a gente criou a data do dia 27 do mês de julho como o Dia Nacional de Prevenção contra o Câncer de Cabeça e Pescoço. E por conta disso, o mês de julho ficou conhecido então como Julho Verde, que é justamente a prevenção do câncer de cabeça e pescoço com autoexame, que seria basicamente a pessoa ficar de frente ao seu espelho no dia a dia, olhar para a região do seu pescoço e discretamente esticar ele levemente de frente ao espelho e então fazer uma projeção para a gente poder observar se existe alguma irregularidade na região do pescoço.
A deglutição, nesse período em que você faz essa hiperextensão do pescoço, permite que você observe se existe alguma irregularidade ou a presença de algum nódulo. Uma outra coisa que você pode fazer quando você está fazendo o autoexame seria o exame da cavidade oral. Então, a cavidade oral é uma coisa que pouca gente se dá conta de examinar ou então observar como está a estrutura da sua língua, como está a estrutura da sua bochecha, como está a estrutura da sua gengiva. Então, é no ato da escovação, no dia a dia que a gente vai estar fazendo isso. Então, foi lá escovar o dente, vai estar olhando como que está a sua língua, se tem alguma ferida, se tem alguma lesão, vai olhar a sua gengiva, se está uma gengiva sadia, se ela não está tendo sangramento, se ela não tem outras feridas, e a bochecha também. Justamente por quê? Porque a diferenciação entre uma lesão benigna e uma lesão maligna, que seria o câncer, está justamente na identificação dessas pequenas lesões, que podem ser lesões que não cicatrizam ou elas não curam, não fecham, num período de até 3 semanas. E aí também vem uma outra situação em que os dentistas são nossos grandes aliados. Então, uma visita regular ao dentista pode ajudar muito isso. Muitas vezes a pessoa não consegue perceber sozinha a presença de alguma ferida, alguma coisa que está escondida, às vezes debaixo da língua, no sualho da boca, ou até mesmo na região do céu da boca, que é chamado de palato. Então, uma visita regular ao dentista e uma inspeção da cavidade oral com um cuidado maior é muito importante também para, de repente, se houver alguma coisa suspeita, procurar, nesse caso, o cirurgião de cabeça e pescoço, que vai conduzir para o melhor tratamento. Júlio Verde, uma ideia nova, uma ideia que precisa ser proliferada aí nos meios de divulgação, e a gente conta com a sua participação aí também, Maíta, no apoio a essa luta contra o câncer. Muito obrigado, um bom dia e até logo. Obrigada, Dr. Gustavo, um grande abraço. E você aí de casa que ligou a TV agora, que perdeu todo o programa já está disponível daqui a pouquinho no portal do SBT Interior. Vale a pena, nós tivemos muitas coisas, muitas informações. E, gente, previna-se, a prevenção é o melhor remédio. Faça atividade física, se alimente corretamente, beba muita água, durma bem, seja feliz. Deixe um pouco de lado as coisas que te fazem mal, ok? Procure estar em lugares que te proporcionam alegria. Nós estamos aqui para viver e viver felizes. Tenha um ótimo sábado, um excelente domingo e uma semana muito produtiva. Um beijo, eu espero por você sábado que vem.